Salve, salve, pessoal. Bom, hoje eu estou aqui para trazer mais um episódio de Modo Empresa no Protobus, e hoje, nos iremos seguir com a nossa viagem de Juazeiro do Norte até Ribeirão Preto, mas, como no episódio passado, que seria sexta-feira, não foi postado, teremos que correr, porque atrasamos bastante a sequência de vídeos, então hoje nós seguiremos sem uma previsão de onde vamos parar, vou tentar fazer o máximo em 30 minutos, já é um vídeo longo, mas beleza, agora vamos falar sobre as poltronas. No episódio passado teve um erro, eu falei que o Jaime Vicente e o Darlan Brasília estavam na poltrona 3, mas o correto é, Jaime Vicente na 2 e Darlan na 3, embarcados em Salgueiro são, Rápido Paulista, poltrona 5, Senhor Siqueira, poltrona 27, VK0119, poltrona 6, Diogo do Nascimento, poltrona 25, foram bem menos pessoas que embarcaram em Juazeiro do Norte, mas vamos prosseguir com nossa viagem, que Deus nos acompanhe, nos abençoe e nos proteja de acidentes, e boa viagem a todos. Bom, galera, parada de meia hora para o almoço.
Pois é, galera, e é com muita pena que eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, comente e compartilhe. Até a próxima. Tchau!